tua vida não tem sido fácil. Você vive em um mundo aos pedaços. Tão grande é a dor. Você tem andado de um lado para o outro. Tua vida é um tamanho desgosto. Pensas que é o fim, mas eu vou lhe apresentar o meu amigo. O seu nome é Jesus Cristo. Ele tem uma vida nova pra você. Sai dessa tristeza agora. Receba Jesus nessa hora e seja feliz de uma vez. Vem, não fique no mundo perdido. Ele te livra do perigo. Ele quer ajudar você. Eu vou lhe apresentar o meu amigo. O seu nome é Jesus Cristo. Ele tem uma vida nova pra você. Vem, sai dessa tristeza agora. Receba Jesus nessa hora. E seja feliz de uma vez. Vem, não fique no mundo perdido. Ele te livra do perigo. Ele quer ajudar você. Sai dessa tristeza agora. Receba Jesus nessa hora e seja feliz de uma vez. Vem, não fique no mundo perdido. Ele te livra do perigo. Ele quer.